E aí seus povos. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre o sistema de medalhas. Após a Vieta, segue o vídeo. O sistema de medalha ele foi introduzido no jogo em junho de 2022. Em novembro de 2023, tivemos novas medalhas né, introduzidas no jogo. Então, vamos conferir as novidades. Vamos ver o que tem de bom nessas medalhas. Ah, vamos nessa. Bom, para começar, para você ter o sistema de medalhas ativado, sua rainha precisa estar nível 19. É, muita gente me pergunta se vale a pena subir a rainha e depois subir o restante. Sim, vale a pena. A única coisa que vai te atrapalhar nessa empreitada aí é isso aqui, ó. É esses atrasos de vida aqui chamado depósito de carne, depósito reservatório de água. Nem tanto porque não precisa de reservatório de água para nas construções. Não pede. Mas pede mais, é carne, planta, terra, areia e melado. Então, esses depósitos aqui são atrás de vida. O que você gasta com ele, você com eles para subir para poder passo a rainha ou os outros prédios, daria para fazer outra rainha 25. É exagero, mas é mais ou menos isso. Então, vamos para ter acesso ao sistema de medalha, você vai vir aqui, ó. Tá vendo, Onde e tá mil 118.000. 118 milhões 015 mil nove Você vai clicar nessas espadinhas e logo aqui embaixo vai ter aliança, quadro de lírios, medalha e configurações. Você vai vir em medalha. Após vir em medalha, você vai sair clicando aqui, ó, só clicar aqui nas abas e elas vão mostrar quais são as medalhas que você tem. Então, vamos conversar com a medalha de desenvolvedor. Formação de tropas. Atributo aumenta a saúde das formigas soldados. 2. Aumenta a defesa das formigas soldados. Para isso você precisa ter 50 formigas laranjas disponíveis, incluindo são formigas pagas, que são as formigas de eventos, né incluindo as formigas pagas da oferta única, que são a Banshee Panda, a Veneno Dourado e a Hércules Sombrio consegue aqui ó todos os dias você tem uma oferta única para você comprar bom se bem que agora tá tendo a opção de trocar mas antes ficava uma só e depois você tem que ir comprando se você conseguir 15 formigas laranjas especiais diferentes você vai ter um por cento de saúde se você tiver 35 formigas especiais laranjas você vai ter dois por cento de saúde para as formigas soldados e 2% de defesa. E quando fala todas as formigas saudadas, é tanto faz ser guardiã, como atiradora, como carregadora. Se você conseguir a marca de 50 formigas diferentes, você vai ter 3% de saúde. E 3% de defesa. Eu por enquanto eu estou nessa marca aqui dos 2%. Eu ainda faltam ainda nove formigas ainda para conseguir. É, vai demorar um pouco porque algumas são pagas e eu não vou comprar. Então eu vou ter que esperar pegar o restante que me falta da Barra Inland e o restante que me faltam da Ilha Perdida e se eu não me engano a Proata que agora como eu falei está grátis e a Veludo Banshee. Então, aqui vai para 43 formigas. Com mais umas três. 46 formigas. Vão faltar quatro formigas. Aí eu vou esperar aí o jogo lançar mais quatro formigas. deu mas eu pegar. Porque eu não vou comprar. Eu não vou comprar, não. <laughs> Se eu fosse comprar, eu compraria a formiga clara. A formiga clara é muito boa. O próximo é o exército de ferro. Possuir três formigas especiais de cinco estrelas ou mais. Eu tenho só o primeiro aqui, ó. Me dá 2% de defesa De todas as formigas soldadas Porque eu só tenho uma formiga Com estrela, que é a matadora Carmesim É a minha única formiga com cinco estrelas Eu tenho é, As shells Necessárias para As cascas exóticas necessárias para colocar Outras formigas cinco estrelas Mas eu estou esperando dar uma melhorada aí. Se eu pego as formigas Que eu quero para fazer uma formação o te a terceira medalha, você precisa possuir três formigas especiais de 8 estrelas e você vai ganhar mais 10% de bônus. Agora aqui você precisa ter três formigas com oito estrelas, tá? E já não é mais tão fácil que nem antes colocar 8 estrelas porque consome muito XP, consome muita shell. E lembrando que para você liberar a terceira a terceira estrela são oito. A terceira estrela vermelha, que são a oitava. Você precisa agora de mais uma casca. Não precisa mais de uma casca para você liberar aqui. Ó. Não precisa, tá? Líder de colônia, não precisa de mais uma casca igual. Você pode usar qualquer um agora. Mas para liberar essa daqui, precisa ter três dessa aqui. Três mestre colhedora para liberar oito estrelas. Nossa próxima medalha é o Mestre dos Insetos. Aqui você precisa ter um inseto de nível 50 ou mais. Tá? Eu, se eu não me engano, a minha, o meu maior está nível 33. Isso. Que você consegue com rainha 25 e o seu inseto com 7 estrelas. Aí é liberado o sistema de melhoramento. Já tenho vídeos no canal também sobre isso. Para você conseguir a, a medalha 2 do mestre de insetos, você precisa que tenha dois insetos com level 80. E para conseguir a última, você precisa possuir um inseto de level 100. Eu vou ser bem sincero para você. Já que precisa de dois para conseguir. dois no nível 80, eu já ia direto para um de 100. depois eu pararia a outra até o 80. Hahaha. <laughs> <laughs> e com isso, no primeiro nível, você vai ganhar ataque de todas as formigas mais 2%. No nível 2, você vai ganhar 5% de ataque de todas as formigas soldadas e no nível 3, 10%. Vamos para a Awakening Ticon. Essa Awakening Ticon, aqui ela foi introduzida agora, tá? Ela não tinha. Ainda até até essa introdução quando você ativa o despertar de 10 formigas especiais, ah, aqui também está falando que não pode e não, o, não pode ter acumulado de awakening. O acumulado de awakening é assim, vamos dizer que você se desfez da sua dente gigante, tá? E depois você veio e pegou ela de novo e não não vale. Só vale a que você tinha antes quando você ativou, tá? Porque agora tem como você desfazer da sua, o desfazer do seu Awakening. Já tem vídeo sobre isso também no canal. E você receber de volta o material que você gastou. Você só não vai receber as conchas, mas o repente sim. E para isso, nós precisamos desbloquear 10 Awakenings para ganhar a saúde de todas as formigas mais 1%. ver aqui. Quantas formigas já tem na galeria? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Bom, temos 16 awakenings liberado. Esses aqui são são free, tá? Esses aqui são free, que é da arqueada, da JJ, da dente gigante da Mestre Shikirai da Mestre Colhedora, deixa eu ver outro aqui que é grátis também. O Carapaça da Mestre de Mime que é grátis. Bom, se você conseguiu pegar a Ladina Marrom no evento, então ele acaba se tornando grátis. Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha, a Proata também agora tá grátis. 7. Se você conseguiu oito. Se você já tem a Banshee, provavelmente essa Banshee é que ela vai vir também no, nesses eventos. Então nós temos 8, vão faltar dois despertar para a gente pegar sem precisar gastar nada em dinheiro. É, aparentemente eu vou ter que esperar. Vai que lança aí de, as duas melhores formigas: da Correição e da General, Me General do Novo Mundo. <laughs> Zoeira gente Para o nível 2 Precisa que tenha 20 Awakening Só que esse aqui ainda não vai ser possível Você completar Por mais que você tenha todas as formigas Porque só foram lançados 16 até agora Então no futuro Quando eles lançarem mais despertares Você vai ser possível Completar esse aqui ó. Precisa de 20 Pro terceiro aqui que você vai ganhar 3% de, de saúde para todas as formigas E mais 3% de defesa, você precisa de 30 despertares. Então vai demorar um pouco para você completar esse e para você completar esse aqui. Porque primeiro precisa ter todas as formigas, todos os despertares, e algumas dos despertar são formigas pagas. E essas formigas pagas, a maioria delas só vem em evento. O próximo é Evolution Master ou Mestre da Evolução desbloqueio o upgrade de alguma parte da reforma de soldado para o level 30 eu tô no 24 de 30 vamos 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 fazer agora essa ver se eu tenho aqui do pangolim aqui para para subir aprimorar não não tenho parte do pangolim para subir ver se eu tenho outro aqui ataque Ah, vamos tentar subir esse aqui para o nível 30 pra gente ganhar. Vamos lá aprimorar. 22 23 24 e 25. Não vou conseguir chegar no 30. Eu acho que nenhum dos meus vai conseguir chegar no 30. É qualquer uma dessas partes aqui, tá? Qualquer uma delas chega no 30 Tem que chegar no 30 Ativar essa Quantas tem? 25, não dá Essa aqui não dá mesmo É, eu não vou conseguir Eu não tenho é, Itens suficientes aqui, ó Vai bastante, porque ali no 25 Já foi nove itens Vamos ver agora que a minha medalha... Agora o progresso subiu para 25 barra 30. Tá vendo aqui, ó. 25 barra 30. Não precisa ser aqueles três. Pode ser qualquer uma das partes. Contanto que seja da reforma de soldado. É o que você tiver mais itens. Se você for... For fazer isso aqui só para você ganhar a medalha. Eu não sei se é uma boa. Upe aquele que você usa que nem aquele lá eu nem uso, foi por 25 agora, mas eu não uso ele. Foi só para vocês verem no vídeo como que é. Então vamos para o nível 2. Para o nível 2, que você vai ganhar 5% de defesa, precisa chegar no nível 40. No nível 3, que você vai ganhar 10% de defesa, você precisa chegar no nível 50. E com a atualização, agora você pode ir até o level 60. Antes era só até o 50, agora você só pode ir, você pode ir até o 60. Continuando, nós temos o combate, que ainda não foi liberado. Agora nós temos o construir, fortalecer as elites. Quando Um atributo, quando as formigas especiais liberam habilidades, o ataque de todos os formigas soldados aumenta. Uh, complete duas é, evoluções de T10. Aqui vai ficar já um pouco mais difícil, velho. <laughs> eu demorei 455 dias para me conseguir as minhas T10. Então, se eu for levar o mesmo tempo para conseguir mais uma, cara, vão ser mais de um ano. Eu já tenho o primeiro bônus liberado, porque ele não precisa de T10. Ele precisa que você tenha duas T9. Então, quando as suas formigas Especiais, ou seja, as formigas laranja Carmesim, JJ Quando elas atacam As suas formigas soldados Elas ganham 2% mais Ataque de habilidade A de nível 2 Essa daqui, ela já é um pouquinho mais difícil Porque ela precisa Que você tenha duas T10 Eu demorei 455 dias Para conseguir uma T10 Mas não, não leva isso em consideração Porque é, eu faço vídeos, então eu acabei é, usando os restos em outras coisas Se eu tivesse focado apenas em T10 talvez é, teria feito em menos tempo Então agora se eu quiser ganhar um bônus de mais 2% de ataque é, Eu preciso ter mais um T10, que eu já liberei T10 de atiradoras para nível 3, eu preciso ter as 3 T10 para eu ganhar mais 6%. Aqui sim, aqui, aqui realmente vai ser um pouco difícil. Se você pra free to play, para pessoas que não gastam no jogo vai ser um pouco difícil, porque restos vai demais. Muito, muito resto. A próxima é a Operação Eficiente. Libere trabalhadores, 6 formigas trabalhadora ou comprando. No meu caso, eu tenho porque eu cheguei a comprar, tá? Eu comprei duas. Esses espaços aqui, eles são liberados quatro de graça, tá? No nível 18, se eu não me engano, é a última. Um, dois, três, quatro. Aqui, ó. Aqui é liberada a última. Só que eu fui lá e comprei. Eu comprei mais dois espaços. Será que é isso mesmo? Um, dois, três, quatro. É, tá certo, tá aqui ó Mas eu comprei mais dois espaços Eu não quis apelar para comprar o outro não Porque já, já ficou um pouquinho mais caro R$109,90 Eu não sei qual que é o valor da próxima Se alguém souber aí me fala Se eu não me engano o músico já me falou uma vez Mas eu esqueci Então você consegue de graça Quatro, tá, quatro E comprando mais dois Você já tem a primeira medalha Que é essa daqui ó quando você tiver 6, você vai ganhar velocidade de coleta de recurso mais 2%. Para a segunda, você precisa ter 7. Ou seja, eu teria que gastar aqueles 109,90 lá para ganhar mais 5% de coleta. E com 8, que é o número máximo de formigas trabalhadoras que você pode ter, você ganha 10%. Aí eu teria que comprar todos os outros dois espaços que faltam. Mas aí é com você, se você é colecionador, então serve para você. Mas para mim, vou ser bem sincero para mim, essa velocidade de coleta aqui não me ajuda muito, não. Eu quase nem faço mais o um evento de coleta. <laughs> Mas se vale para você, boa sorte. Agora nós vamos para iniciar o desafio Rei do Duelo. Esse aqui eu vou ser bem sincero para você. Eu já até desisti. Faltando um minuto para que eu conseguisse mais uma vitória, alguém foi lá e me bateu. Quando eu atualizei o jogo, eu tinha ficado em 101. 101, eu estava em 100. Eu estava na rabeta, no final da rabeta, porque precisa estar nos 100 aqui, ó. No top 100, eu fiquei em 101. Aí eu desisti e não fui mais. Mas se você é persistente, boa sorte. Rei do Duelo, ganho o Duelo de Formigas Especiais. Após o término do evento Fique no top 100 por 10 vezes tá aqui, ó, 10 vezes Você precisa ficar 10 vezes aqui Para você ganhar Essa bonificação def Ao defender no duelo de rainhas Você ganha mais 2% de ataque Ou seja, quando você estiver na defesa Quando alguém vier de bater Você tem mais 2% de ataque O bônus 2 Precisa que você é, Vença, fica no top 20 por 10 vezes. Rapaz, se já é difícil eu ficar no top 100, que diga eu ficar no top 20. Você vai ganhar mais 4% ao defender no Duelo de Rainhas. O ataque aumenta em 4%. Agora nós temos a bonificação 3 da medalha. Depois, do... Depois que o Duelo de Formigas Especiais terminar, fique no top 5 por 10 vezes. Então você precisa ficar em top 5 por 10 vezes. Você não sabe qual que é o duelo de rainha? É esse aqui, ó. Duelo de rainhas especiais, tá? Você precisa ficar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá vendo aqui onde tá esse NP aqui, ó. Aqui. Você precisa ficar aqui dez vezes para ganhar a última medalha. Você precisa ficar aqui, ó. Aqui onde tá o, o Spice. sei lá que nome que é esse. Esse nome aqui é onde eu tô clicando. Ó. Você precisa ficar aqui 10 vezes para ganhar a segunda medalha. Para ganhar a primeira medalha, você precisa ficar aqui ó. Onde está o último aqui ó. O Thunderbolt. Thunderbolt aqui ó. ó. Acho que não, é nada Thunderbolt. Aqui. Você precisa ficar aqui por mais 10 vezes. Então. Como eu não sou muito fã de duelo, eu quase nem faço mesmo. Então, já sei que eu não vou ter essa medalha. Mas se você é persistente, boa sorte. Agora vamos vir para esta medalha, a Ch Cave Champion, ou campeão da caverna. O atributo 1, aumenta o ataque das formigas soldados. Bom, agora vamos para o Cave Champion, ou campeão da caverna. Esse aqui foi introduzido agora, tá? Nesse lançamento, agora de novembro. Aumenta o ataque de todas as formigas soldados. É, Desbloqueie quando o underground cave quando o piso da caverna subterrânea atinge 400. O meu já consegui. É, não é o piso 400, tá? É 400 vezes que você foi lá. Porque. Quer ver? Deixa eu ir lá. Te mostrar a caverna subterrânea é essa daqui, ó. Nem sei onde tá a minha caverna. Tá aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Caverna subterrânea tem cada um desses desafios aqui, ó. Tá? Ó, você pode ver que aqui tem 120, 120, 120, 160, 110, 120, 130. Só que se você juntar aqui, ó eu vou fazer aqui agora quarenta e dois mais quarenta e seis mais cento e dez mais oitenta e cinco mais quarenta e nove mais mais setenta e nove Eu tenho 411, tá? Chegue ao piso 400, 400 vezes. Não é você chegar até o piso 400 porque não existe 400 pisos, tá? Só existe até o 120, ó. Então, em é 79 de 120, você vai, vai somar todos esses aqui, ó. Que você já tem. E você sabe se você já conseguiu ou não. Ou simplesmente ela vai aparecer aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? 400 barra 400. Esse aqui é o primeiro, tá? E conseguindo esses 400 pisos, eu vou conseguir mais 2% de ataque. Em todas as formigas soldados. O segundo é 550 e você vai ganhar 5%. E quando ele diz 550, é igual a soma que eu fiz o anterior, tá? Eu não fiz com 400, eu não tenho 411, então eu preciso chegar até 550. O terceiro. E o último é 650. E você vai ganhar 10% de ataque de todas as formigas soldados. Agora vamos para o especial. Esse especial aqui. Ele foi introduzido mais alguns. Esses aqui a gente já tinha. Que era o inseto dominador. O comemoração de Godzilla. O inseto. A, le... a lenda do inseto. esse é A comemoração do Midsummer. Também a gente já tinha. E o, o novíssimo Rei, o novíssimo Reinado também já tinha. O que foi introduzido foi o inseticon e o Colorful Arm. Mas vamos fazer o seguinte: vamos começar do começo, do, do começo, então. Dominador de insetos aumenta o ataque ao atacar no Duelo de Rainhas. Você precisa ter um inseto específico. E aqui ele fala: ó. se você tiver ou um besouro veado ou um Flor do Diabo. Ou um escorpião imperador ou um potamidai, você já tem é, essa primeira medalha aqui. E ao, tá atacar na, ao atacar no duelo de rainhas, você ganha 2%. Lembra que a anterior era você defendendo? Agora é quando você estiver atacando. Quando você estiver atacando, você vai ganhar mais 2% de ataque. Aproveitando a dica. Esses quatro insetos aqui, esses quatro insetos, eles agora estão no plano de de insetos que antes nós tínhamos o louva-deus gigante, o atlas, o aranha saltadora, era aranha, e o escorpião, atlas, louva-deus gigante, aranha saltadora e escorpião. Agora não, agora nós temos o besouro veado, o flor do diabo, o escorpião imperador e o potamidai. Se você já gastou uma vez, já comprou uma vez, então, você comprou ele por 119,90. O jogo te dá 20% de desconto na primeira compra. Se for a segunda, aí já são 139,90, é o pacote mensal. Depois de 30 dias, no final, você escolhe o inseto que você quer. Bom, já foi feito o merchando do jogo sem eles me pagar mesmo. Então, agora vamos voltar ao vídeo. Para ganhar a medalha 2, precisa que você tenha dois insetos especializados. E você vai ganhar 4% quando você estiver atacando. E vai ganhar mais 4% de defesa no ataque. Isso quer dizer que, assim, as pessoas não entendem o que é o ataque ou a defesa quando estiver atacando. Quando você está atacando alguém, é, tem a chance do cara te bater de volta, não tem? Então, o que, que acontece? Você aumenta o seu ataque batendo do cara, e aumenta a sua defesa quando você estiver apanhando dele. Então, é isso aqui, ó. No Duelo de Rainhas, aumenta a defesa de ataque. Entendeu? Quando o cara vier me bater, quando ele vier contra-atacar e me bater junto, que eu vou lutar contra ele, eu vou ter uma defesa aumentada de 4%. E para a terceira e última, aqui do Inseto Dominador, você precisa ter três insetos. Aí é você quem escolhe. Dos quatro você precisa ter três para ativar esse. Ao atacar no Duelo de Rainhas, você vai ganhar mais 8% de ataque. Ao atacar no duelo de rainhas, tá? você vai ter mais 8% de defesa e o ataque de todas as formigas soldadas é mais 5%. Então, esse aqui é o bônus do dominador de insetos. O segundo é a comemoração de Godzilla. Tem um novo filme para estrear do Godzilla? Talvez, talvez. Eu não estou é, dizendo que vai acontecer. Pode ser que o Godzilla volte ou um novo, sei lá, um novo personagem do Godzilla. Isso aqui foi um evento que teve. No Godzilla Rei dos Monstros. Então, foi feito uma collab com a Torre. E eles liberaram por 30 dias. O evento do Godzilla. Se você conseguiu, tá? Se você comprou lá a parte do evento pago. Se você comprou e tem essa medalha. Então, você ganhou. A taxa de crítico de ataque normal de todas as formigas saudáveis é aumentada em mais 2%. Isso aqui... Atiradoras é uma coisa linda Mais um aumento de taxa de crítico Porque a gente já tem aumento de taxa de crítico Em T9 Eu não vou me aprofundar nesse aqui não Porque, como <laughs> eu te falei, é um evento que, que talvez não volte mais Esse aqui é um evento exclusivo Pode ser que volte, mas sei não, tenho minhas dúvidas O próximo é o Lenda do inseto, o inseto lendário Aqui já é o contrário Aqui você já tem que Desembolsar uma graninha boa porque você vai ter que comprar ou uma Vespa, ou um Besouro de Ferro, ou um Escorpião Chicote, tá? Que é o Polistilis Domidula, o Iron Beetle e o Wipe Scorpion. Ó, oh, você viu? Tá melhorando. Precisa criar vergonha na cara e aprender a falar português também, porque o inglês já tá melhorando. Bom... Para você conseguir a primeira medalha, você precisa ter um desses três insetos. E você conseguindo, você vai ganhar mais 2% de ataque quando você estiver atacando no Duelo de Rainhas. Para conseguir a a, o nível 2 da medalha, você precisa ter dois desses três insetos. E você vai ganhar 4% de ataque quando estiver atacando no Duelo de Rainhas e mais 4% de defesa. Para você conseguir a terceira medalha, você vai precisar ter os três insetos pagos. E vai ganhar 8% quando estiver atacando no Duelo de Rainhas, mais 8% de defesa quando estiver atacando, e mais 2% de saúde de todas as formigas soldadas. Vamos para a Midsummer Celebration Comemoration. Meu Deus do céu. Fala português mesmo, é melhor. Nesse evento aqui, tá? Eu não sei se ele vai voltar agora, mas ele já veio há um tempo. Se caso ele voltar, você vai ter a chance de conseguir. Se não, não voltar mais, então só quem participou do evento e comprou os itens do evento conseguiu. Aqui você tem falando que para você completar, né? Para você completar, para você pegar, você precisa completar as tarefas do evento, que eram pagas. Então tá. Então, fortalecimento, vamos lá. Todas as formigas Todas as formigas soldados têm resistência a ataque normal mais 2%. Olha só, rapaz. Dando uma resistência a ataque normal. Olha só. O último inseto que foi lançado, o escaravelho arco-íris, também dá resistência. Olha que beleza. Vamos partir para o <coughs> novo reinado. No novice kingdom. Ah, aqui primeiro você teria que comprar... Um, um pacote veio veio lançado aqui se eu não me engano veio lançado por uns dias aqui embaixo aqui ó. era um pacote que você comprava e você escolhia o que você queria alguém comprou aí algum de vocês comprou eu não comprei cara eu vou ser bem sincero para você eu achei um pouco caro e eu estava sem grana também eu acabei não comprando porque na verdade, o pacote em si mesmo, a única coisa de vantagem mesmo nele era mesmo a medalha mesmo, só conseguia a medalha. E para mim gastar uma grana lá só para mim conseguir a medalha, eu não achei muita graça não, sério mesmo. Bom, mas se você conseguiu comprar o primeiro pacote, tá? Se você conseguiu pegar o primeiro pacote, você tem isso aqui, ó. Quando as nossas esquadrões atacam criatura selvagem, Ué, mas ali a não tá falando o evento da. É porque você se defende quando a marmota. Na marmota normal, você, ela não dá dano de volta, tá? Então é só o ataque mesmo. Agora a defesa é para o, o evento da marmota. Ou a vingança da marmota. Aqui já tá falando. Para nenhuma das duas marmotas. Nem pra aquele evento, nem para o outro de domingo. Isso aqui não vai servir. Todas a proteção de recursos, incluindo o melado vai aumentar em 10%. Então eu vou ser bem sincero para tu, velho. Serve, <laughs> porque esse 5% aqui só vai aumentar quando você tiver atacando. Eu não sei se o pangolim entra aqui, porque aqui não fala, tá? Aqui não fala se esse dano aqui vai aumentar no pangolim. esse é um que é um dano para atacar no ratel, para quem tá na ilha, no mudskip. no peixe bagre lá para quem tá na outra ilha. E no lagarto. E na vespa. Deixa eu ver em que mais. Hum. E nas criaturas do, do mapa. Eu não sei se é muita vantagem não gastar só para ter isso não. Cara. Bom, mas aí é com vocês porque o dinheiro é de vocês. Agora vamos para os dois que foi introduzido agora. Que é o Insecticon. Aqui é o seguinte following é seguindo. eu vou ser bem sincero para você. Eu não sei se eu faria isso não. Se eu traduzir certo, tá? tá? Se eu, assim, eu eu traduzir certo, aqui tá falando o seguinte, ó, tenha um destes insetos seguindo. Following é seguindo, cara. Eu lembro do Resident Evil, quando o Leon falava para Ashley, ela fala: "Follow me." <laughs> Leon, Leon, ele "Follow me." Achava muito legal então é isso aqui é, você tem uma Cinderela um pic pictipes que nada mais é do que o nosso é, louva Deus boxeador e o Prosopocolitus occipitalis é aquele aquele guardião aquele inseto guardião que tem umas presonas grande assim ó uma pinça grande e o Butacus arenicula que é aquele escorpião lindo demais de morrer, é o bicho bonito. E a, e a aquisição de qualquer um deles não acumula o progresso, ou seja, você conseguiu Cinderela, Depois você, você conseguiu lá o F não das quantas não vai, tá? Não vai acumular. O que vai fazer é o seguinte, é você ter um deles de ajuda, tá? Um deles de ajuda. Você precisa ter um deles de ajuda para poder colocar ganhar Saúde de todas as formigas saudades 1% Vou ser bem sincero, colocar um inseto desse de ajuda Eu vou colocar ele de ajuda em quem? Porque esses três insetos aqui é bom pra caramba A não ser que eu pego o Cinderela E coloque ele de ajuda hum, Deixa eu ver aqui, do novo inseto Do escaravelho Fica bom Colocar ele da Vespa, fica bom Mas usar ele com Atlas, eu não sei se fica tão bom não Ou usar ele com Aranha Ou com a Lesma, não sei se é muito bom não <laughs> é um gasto muito grande, porque esses três insetos aqui Eles ainda estão muito caros ainda. Véio. Mas aí é com você. Se você coleciona medalhas, partiu. Para o segundo, você precisa ter dois insetos seguindo. Tá? Você precisa ter dois insetos seguindo e vai ganhar mais 2% de saúde e mais 5% quando você estiver atacando no duelo de rainhas. E se você comprar os 3 insetos, tá? São 3 de 4. 1, 2, 3, 4. Se você comprar 3 de 4 e colocar os três de ajuda. Você vai ganhar 3% de, todas de saúde para todas as formigas. Você vai ganhar 10% quando estiver atacando no duelo das rainhas. 10% de ataque e mais 10% de defesa. Ou seja, isso aqui tudo é mais é para quem gosta de duelar. O outro que veio foi esse aqui, ó. O Colorful Army. Abre quando você tem suas tropas skin tem três estrelas. Esse aqui também eu nunca vou ter, cara. Vou ser bem sincero pra tu. Eu nunca vou ter esse aqui. Porque eu não compro aquelas marchas. Sério mesmo, eu não compro aquelas marchas. Isso aqui, ó. Ele tá falando disso, ó. Tropa skin. É isso aqui, ó. Unidade de marcha. Tá vendo aqui, ó. Eu tenho uma estrela. Eu não vou conseguir subir isso aqui nunca. Porque eu só tenho as três estrela... as três que o, que o jogo deu. Ó, essa daqui foi que ele me deu no aniversário de um ano. Essa daqui é que a gente começa. E essa daqui foi no aniversário de dois anos, se eu não me engano. Foi no dois anos? Ou foi em um evento? Sei lá. Eu me lembro mais não. Eu não sei nem o que eu comi no almoço que diga isso aqui. Então eu vou ser bem sincero pra tu, velho. Eu não sei se eu consigo fazer isso aqui, não. Ó, para subir isso aqui, ó. Precisa de 30 mil, cara. <laughs> e eu do teu do EU, ó. tá vendo a gente não ganha essas essas aparências aqui a gente não ganha ó. não é que nem o da marmota que você vai lá como tem como ganhar esse aqui não ó esse aqui você tem que fazer os eventos mesmo para subir você tem que vir aqui ó fazer os eventos comprar isso comprar isso mas eu vou ser bem sincero para você eu acho que se o cara comprar isso aqui ó são 100 né dá 400 eu preciso de 30 mil 100 dá 400. 100 vezes 400. Dá 40 mil. Ou seja, se você comprar uma, automaticamente você já vai para duas estrelas. Eu não sei quanto que é aqui o próximo. Eu nunca fiz vídeo sobre isso de marcha para saber quanto que é aqui o próximo. Eu não sei se é 40. Se é 50 mil ou não está 30. Mas eu, eu, eu acredito que se eu comprar duas skins, dessa, duas skins dessa daqui, ó. Eu já consiga a primeira medalha. A primeira medalha, tá? Não é conseguir a medalha inteira, não. É a primeira medalha. Que é essa daqui, ó. Eu preciso ter três estrelas. E se eu tiver três estrelas, quando as minhas formigas soldadas atacam com habilidades de combate, todas as minhas formigas soldadas ganham defesa mais 2%. Então, quando elas atacarem, as minhas formigas soldadas, as minhas formigas líderes. Que são a ah, Carmesim, JJ, Dendigante, essas. Quando elas atacarem, todas as minhas formigas ganham mais 2% de defesa. Para me ganhar o nível 2, eu preciso ter 6 estrelas da marcha. E vai ganhar 4% de defesa quando as minhas formigas líderes atacarem. Com habilidades de combate, tá? E para o último aqui, você precisa ter 10 estrelas. Você vai ganhar 6% de defesa. Rapaz, eu, eu imagino que para ter isso aqui, ó 10 estrelas. O cara vai ter que comprar todas as marchas do jogo. <laughs> o bom é que a maioria é marcha laranja. Então a marcha laranja ela dá mais pontuação. Entendeu? É igual a da marmota. O da marmota é 320 por cada fragmento. São 100, né? Então dá 32 mil. Bom, pessoal, o vídeo ficou grande. Mas é isso. Não adianta eu querer explicar um vídeo e chegar aqui e falar assim. Essa aqui é a formação é 1 um, e dois e três. Valeu. Essa aqui é o combate não tem ainda. Esse aqui é o construir só tem dois. Esse aqui é o iniciar desafio só tem dois e esse aqui é o especial tem um monte. Beleza? Valeu. Até mais. Bom, se for para me fazer um vídeo assim eu prefiro não fazer. Cara, você não precisa assistir os vídeos, é todos de uma vez. Você não precisa assistir este vídeo todo de uma vez. Assiste um pouco, depois assiste um outro pouco e um outro pouco e assim vai. Isso porque ele agora está dando 59 minutos de vídeo, mas ele vai cortar. Eu vou cortar bastante porque teve vezes em que eu tossi, teve vezes em que o cachorro latiu, teve vezes em que a, faltou energia porque estava chovendo bastante. Entendeu? Então assiste quando der, beleza? Pessoal, não se esquece de dar o like nos vídeos que vocês assistirem para ajudar o canal a crescer. Não se ativar o sininho de notificação porque aí vocês vão ser avisados quando eu tiver um novo vídeo, um short ou uma live ou um evento na comunidade, beleza? Fica todo mundo bem, as famílias de vocês também. Obrigado. Até mais. Valeu.